Bom dia! Ai, gente do céu, dormi, dormi, dormi. Tava precisando. Canseira que eu tava. Agora eu tô novinho em folha, com remédio e tudo. Ai, eu tô louco de vagabundo. Um sol ardido desse que tá. Devia aproveitar lavar roupa, que tá um caieira lá. Mas não criei coragem ainda. Vai, vou lá na mãe, filar boia, ver se tem alguma coisa. Tô com preguiça de fazer comida. Meu Deus, é mais de 5 horas da tarde, dormi o dia inteirinho. E nem lavei roupa, vocês acreditam? Aí não pode deixar passar se na semana sem lavar roupa. Vai acabar minha roupa limpa. Tem que lavar urgente. Bom dia. Ai, gente do céu, mais uma semana começando. O pior de tudo que eu foi um final de semana preguiçoso, não arrumei a casa. Tá uma bagunça, meu Deus do céu. Tem roupa pra lá, né? Louça pra cá, caixa. Ai, tá uma situação aí. Ai, tenho certeza. Eu vou levar com a barriga a semana inteira desse jeito. Só vou arrumar no final de semana. Mas vai fazer o quê, né? Olha, minha cara, meu Deus do céu. Até o pelo da sobrancelha tá desarrumado. Senhor glorioso, vocês precisam me valorizar. Foi 15 minutos passando o soro fisiológico no zóio pra fazer esse vídeo. Meu zóio tá cristalino agora também. Mas foi difícil, gente do céu. Me dê valor. Ai, que chique, passou o caminhão da materiais de construção ali. Eu tava atravessando a rua, eles esperaram passar pra depois, né, eles ir. Se fosse o caminhão do banco, tinha passado por cima de mim, né? Pra eu aprender a ficar devendo e não pagar mais. Ai, gente, cortei o cabelo, cortei que eu não tava aguentando mais. Parece que tá juntando até mosquito. Vinha aquela mosquiteira, aquele calor. Ai, não tinha jeito. Fui lá, pedi pro rapaz cortar, disse que conseguia cortar. Aí cortou mesmo. Fez o degradê que eu queria. Ai, já recolhi a roupa, olha. Aquela que eu lavei ontem. Uma delícia recolher roupa, né, gente? Parece que, ai, ficou uma tarefa completa. Agora é só colocar no guarda-roupa. Tem que colocar certinho lá, né? Porque se eu deixar fora, fica a semana inteira pra fora. Ai, vocês que estão falando que gostam dos cachos do meu cabelo, espera eu lavar pra vocês verem. Ele só passou um negócio, tipo, parecia um mel. O um negócio que ele passou, cheiroso assim, parecia mel quando tá endurecendo, sabe? Passou na minha cabeça assim. Daí passou um pouco do secador. Daí ele penteava e fazia o que ele queria com o meu cabelo. Daí ele falou, ah, vamos fazer assim pra você sair daqui, né? E daí meu cabelo tá assim, uma hora que lavar, enrola tudo de novo. Eu só tirei a parte de baixo aqui que tava feio de ver, gente do céu. Parecia régua de carneiro. Bom dia. Ai, meu Deus, que canseira. Acho que a minha alma saiu fazer, como que fala? Maratona essa noite, daquelas que sai pulando ainda. Hoje é dia de ir no dentista de novo. Hoje eu vou saber se o meu dente tava doendo mesmo. Ou se a dor que dói por causa não põe anestesia. Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo. De novo, com medo. Aí, vocês queriam ver como que fica meu cabelo sem o produto? Aí enrolou tudo de novo, só tirei a parte de baixo. Parece aqueles cachorro perdigueiro. Mas tá bom. Fiquei feliz com o corte. A gente do céu, tô indo lá tampar mais uma panela do meu dente. Ai, mesmo que aquele dia não doeu, eu já tô com batedeira no coração. Tô indo lá no dentista de novo. Pelo menos não é à noite igual que fui. Aquele dia não foi à noite, né? Foi marcar à noite. Ai, meu, tô até desorientado de medo. Ai, deixa eu voltar, tô que nem a mãe, esqueci da minha máscara. Ai, já tava na esquina de cima, bem pomposo, andando pra rua. Daí eu vi as pessoas passando de máscara, eu percebi que tinha algo de diferente em mim. Deixa eu ir lá buscar a minha, né? Porque você já viu. Aí, agora sim. Imagina, eu percebi que tinha a turma olhando já pra mim. E eu falei assim, ai, eu devo estar bonito hoje, né? Corte de cabelo. Fui ver porque eu tava sem máscara. Ai, decepção. Gente, arrumei o outro dente. Tô com a boca meio torta ainda, ó. Lá no fundo. Ai, meu coração branquinho ainda, fubá. E o melhor de tudo, não doeu, mas eu não senti nada, nada, nada. Só fui lá abrir a boca, tampou a panela e eu já saí com o dente bonito já. Ai, gente do céu, muito obrigado. Ajuda eu agradecer o Dr. Fernando. Vou deixar aqui
o nome dele, pra vocês clicarem e ajudar a agradecer, porque, ai, não doeu. A primeira vez que eu vi que um dentista obtura meus dentes lá do fundo e não dói. Eu fiquei impressionado, gente do céu, não dói. Se você for lá do Dr. Fernando, você não vai sentir dor. Se sentir dor, você dá um grito lá. Não, mentira, não dói mesmo, gente do céu. Eu fiquei indescritível lá. Ai, tô tão feliz que meus dentes não tá com buraco mais, gente do céu. Agora, a hora que passar esse negócio de pandemia, essas coisas, daí eu volto lá pra dar uma olhadinha no resto, né? Pra ver se não tá tudo despencando. Mas tô super feliz que eu tô com os dentes arrumados agora. Não tô mais com medo de doer. E o melhor de tudo, eu posso comer pipoca, gente do céu. Ai, eu quero comer pipoca o mais rápido possível. Tomara que dê tempo hoje. Bom dia. Ai, gente, fiquei assistindo série até tarde ontem. Tô aqui pelejando pra levantar. Ai, que sofrimento, meu Deus do céu. Bateu até um arrependimento ficar assistindo agora. Agora diz que apareceu a tarde da nuvem de gafanhoto do outro lugar. É que vocês não viram a nuvem do mosquito verde que aparece aqui em casa quando a gente vai fritar um pedaço de carne. Meu Deus do céu, você jura que é o apocalipse? Olha, quem nunca usou uma assadeira como tampa da panela porque não tinha outra tampa para pôr no lugar, não sabe o que é ser pobre na vida. Eu falo, gente, pobre se vira. Já gravei o vídeo de hoje pra vocês, já tomei meu banho, já estourei minha pipoca aqui, agora eu vou comer pipoca com gosto. Tava com vontade? Olha, chega lá. Juntar água na minha boca. Olha, a mãe acabou de chegar aqui, gente do céu. Vocês não imaginam o que a mãe trouxe pra mim. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, trouxe um liquidificador novo pra mim aqui. Olha, que bonito. Agora já tem liquidificador pra fazer receita pra vocês. Tomara que isso aqui não coisei mais igual o outro. Bom dia. Ai, meu Deus, que dor do corpo que eu acordei hoje. Parece que eu tava carpindo, não parece que eu tava dormindo. As costas tá estralando. Tá tudo crocante. Pior que eu vi no jornal ontem que vai vir uma frente fria de novo. E ai, gente do céu, sem frente fria já tô dormindo com duas cobertas. Imagina com a frente fria. O que que eu tenho que pôr em cima de mim? Um guarda-roupa? Tô com vontade de um bar, numa festa, alguma coisa, meu Deus do céu. Eles deviam voltar a fazer aqueles bailes da espuma que tinha antigamente. A gente saía de lá divertido e desinfetado. Apesar que eu nunca fui nesses bailes da espuma. Era meu sonho ir no baile da espuma, nunca deu certo. Eu morri de medo de afogar lá no meio da turma, né? Ou escorregar, bater a boca no chão, gritar e ninguém ver. Mas eu tinha vontade de ir. Gente, eu tô com tanto desejo de uma festa, mas uma vontade de uma aglomeração. Que olha, ainda bem que eu não fico grávida, porque se eu tivesse grávida, a hora que saísse ia ser que nem cadela, ia sair 15 numa pancada só. Com o desejo da aglomeração ia acontecer na barriga. Ai, terminei, gente, de gravar o vídeo pra vocês. Agora deitei aqui pra descansar um pouquinho, comi um pouco de leite com farinha e café. Aí, ó, eu já sequei o copo aqui. Tem que tacar água aqui, porque se secar essa farinha, mas nem por um rebento sai depois. Fica endurecido, né? Ai, vou descansar agora. Vou assistir a N, ó lá. Ó. Tô assistindo. Viciado nesse seriado da N, gente do céu. Não vejo a hora de acabar, porque daí eu vou vencer esse vício, né? Bom dia. Ai, gente, mais uma sexta-feira. Nossa, passou rápido essa semana, né? A hora que eu vi já era sexta-feira, já é hoje. Ai, que fome, meu Deus do céu. Tô que nem cachorro perdigueiro, indo lá na casa da mãe atrás de comida. Terminei de editar o vídeo muito tarde. Até eu fazer comida, eu vou desmaiar no meio da casa. Então eu vou lá na mãe que lá de ter alguma coisa pra me comer. Bom dia. Ai, gente, passou a noite inteira chovendo, a madrugada inteira tá chovendo ainda. Uma chuva gostosa, chuva forte. Pergunta se dá coragem de levantar. Falei assim, ai, vou dormir até um pouquinho mais tarde, hoje eu mereço. Olha, meu cabelo já tá uma pantufa. Nem molhei ainda. Ai, ontem eu decidi, falei assim, ai, nesse sábado eu vou acordar, vou ficar sem fazer nada. Quero, sabe aquele dia que você decidiu fazer nada? Ai, mas tô aqui, parece que tá faltando alguma coisa. Eu devia estar editando o vídeo, na verdade, né? Mas na verdade tem lá, tem uma pia com louça, né? Tem um chão para lavar, que para lavar não, para limpar.
Mas tá chovendo lá fora, tá frio. Quem que cria coragem de fazer alguma coisa? Eu só relei um trisco na água assim para tentar lavar um prato, já arrepiou o corpo inteiro. Espera dar uma coragem. Eu ia fazer um story para vocês agora falando que deveria ter uma comida automática, né? Que a gente apertasse um botão e ela aparecesse, né? De preguiça de fazer comida. Na verdade, existe, né, gente? Existe o um botão que você liga lá para a pessoa e a pessoa entrega. Só basta a gente ter dinheiro, né? Quem tem dinheiro tem a comida automática. Nós é choro e ranger de dente. Nós que não vai esquentar a barriga no fogão, não. Não aparece comida. Meu Deus, eu tenho que arrumar esse cabelo. Tô parecendo aqueles cabelos daqueles passarinhos. Nossa, lavei a louça aqui, mas foi na força do ódio. Ai, que meu Deus, que frio. Meus dedos chegou a pretear. De tanto que tá gelado. Mas tem que lavar, né? Vou deixar juntar pelo aqui. Tava pensando, gente do céu. Queria tanto na festa junina de Caruaru, mas esse ano não tem, né? Ó, escreve o que eu tô falando. O ano que vem, eu vou na festa junina de Caruaru. Eu vou dar um jeito. Deus há de abençoar. Eu vou. Vou conhecer o Nordeste, vou conhecer a festa junina de Caruaru. E vou conhecer Juazeiro do Norte. Mas que eu vou. Nem que seja para pegar uma carona, que chegar com o pé em carne viva. Mas que eu vou, gente do céu. Fico vendo esse negócio de festa junina, me dá uma vontade de ir. Ai, tô indo lá na mãe agora, almoçar. Mas é porque a mãe falou que a tia Elza tá lá em casa. Daí eu vou aproveitar pra ver a mãe e a tia Elza dar uma pancada só. Ai, Jesus. Uma coisa que eu gosto aqui da minha cidade, gente, é que a gente pode andar na rua assim. Sem perigo, você não precisa ficar com medo da pessoa que vai passar perto do centro da calçada, de uma pessoa que você não conhece. Você pode passar perto dos outros, pode cumprimentar mesmo que você não conheça, que aqui não tem assalto, não tem perigo. Agora mesmo, eu tô aqui gravando um vídeo pra vocês usando o celular. Não tem perigo de ninguém chegar e dar um bote no celular. Posso ficar à vontade. Eu adoro isso daqui. Oi, tia. Benção. Deus te abençoe. O senhor tá boa? Bom, senhor. Ai, mãe do céu, gelado. Tá frio? Ai, a mãe disse que não tem frio. Eu falei pra mãe, se eu catar ela no coberto hoje, eu quero fazer pular pra cima. Eu não Você viu? sei como é que não tem frio. Tem sim, tia. Fala que não tem, a gente sala e enrola na Não, coberta. é que daí eu vou assistir televisão, daí eu deito e puxo. Mas fica encorujada, parece um corozinho na coberta, tia do céu. É, olha, a Maura, tudo nós tem frio, só ela que não tem. Manda um beijo pra sobrinhada da senhora, que não é pouco. O Laércio não tem também. Mande, tia. O quê? Um beijo pra sobrinhada da senhora. Um beijo, sobrinhada. Aqui não é pouco, tudo acompanha. Mande também, mãe, aproveite. Beijo pra toda a sobrinhada. Olha, deve ser uns 200, né? Vai, fala pra tudo pro YouTube. Um abraço pro meu amigo Boni. Olha que chique. Pra tudo pro YouTube. E pra minha amiga Stephanie. Pra tudo no YouTube. Pra tudo no YouTube. Ai, que finíssima as duas, tá cheio de contato. Olha, gente do céu, se por um acaso vocês conhecem ou a mãe ou a tia Elza e a orelha dos seis estiver queimando nesse exato momento, é porque estão falando dos seis. Mas estão descarregando falar mal dos outros, as duas. Tô indo embora agora, porque tem que fazer a live pra vocês, né? Tá quase em cima da hora já. Daqui a pouco eu tô lá. Olha que bonitinho que eu achei aqui. O casal do passarinho. Tá aqui na rua comendo as coisas. Olha lá que belezinha. Vê se vocês deixam chegar perto. Aí voaram. Ó, gente, que delícia. A Jaíze mandou pra mim uma pizza frita de chocolate. Dentro da... Tá que é puro chocolate. E vou experimentar essa pizza aqui também. Fiquei sabendo que é uma delícia. Eu tô com água na boca aqui. Tá uma delícia, gente do céu. Tô experimentando junto com a mãe aqui, ó. Olha, mãe. Vou dar um tchauzinho pra eles. Pra quem? Pra turma? Tá uma delícia mesmo, gente do céu. Obrigado, Jaíze. Agora já tô aqui em casa. A mãe foi lá na casa da amiga dela. As duas foram comer peixe frito. E eu tô aqui agora. Daqui a pouco eu começo a beber uma cervejinha, né? Que eu mereço. E vou ver alguma live hoje com vocês. Ai, já coloquei até outra blusa aqui que tá gelada a minha casa e eu não tô com sono. Gente, live de quem que vai ter agora? Uma live divertida pra nós dar uma olhadinha? Conta pra mim. Tô animado pra ver live hoje. Liguei na do Leonardo aqui. Vamos ver. O Leonardo parece que é divertido, né? Vamos dar uma olhadinha. Se for legal, eu fico. Senão, eu pipoco nas outras. Ai, pulei pro Mastruz com leite agora. Já gostei mais que o do Leonardo. Tá mais animado. Um dia eu quero ver o show do Mastruz com leite. Vocês que passaram pra mim a indicação. Deixa eu pegar outra danada aqui. Adorei o Mastruz com leite. Ai, imagina a gente num show desse. Que delícia. Eu chegava a gritar no meio da turma lá, de uma vez só.
Ai, acabou o Mastruz com Leite. Já passei pro DJ Shipper aqui, que o DJ Shipper toca a música da época dos seis, né? Eu escuto de inocente. Gente, só quem lembrar dessa tá no grupo de risco, olha. Meu Deus! Gente, minha casa tá tão gelada que... Olha, tem hora que dá até uns repio aqui, assim, ó. Quero ver pra dormir.